Ai! Agora abaixa. No chão, lá. Você nunca fez liberação de glúteo? Ah, não, pelo... Liberação miofascial. Terminei o segundo treino agora, né? Hoje, terça-feira, tem dois treinos de costas. E agora, mais ou menos 8 horas da noite, pra fechar o dia, é uma liberação, né? Pra soltar o que tá preso. Tem muita coisa presa. Curitiba, rapaziada. Triaco. Aí, rapaziada, chegamos aqui no estúdio da Lu. Myotherapy. Essa é a Lu, Lu Lima. Fala, galera. Pra quem não conhece, é a melhor massoterapeuta de Curitiba. Essa daí. Fazer o trabalho com ela hoje. Sofreu um pouquinho. Vamos alinhar tudo. E a primeira dama tá ali, ó. Marcela sofrendo um pouco também. Marcela, quem não sabe, minha esposa. Vai estar competindo no Porto Rico também, no Amador. Se Deus quiser, pegando pro lá. Assim. Você fala assim, a mulher não vai ter força, coisa assim, você é louco. Nem é tão força, né, Lu? É mais jeito, né? Técnica, assim, tipo, eu vi você ensinando um homem aquele dia e ele não conseguia fazer na mesma pressão que você. Ela é outra estagiária hoje, assim, mas isso aí o que é? É prática, é vivência, é segurança em trabalhar com atletas, né? E por isso que eles têm que praticar bastante pra pegar. Eu acho que você já apareceu no canal da Integral com o Thiago Lins, não foi? Já, com o Thiago, já sim. É. Ótima! Ai. É a fraqueza saindo do corpo. Causa. Ai, ai. Que situação. Tá vendo isso? Força. Só. Ó! Você tá pior que o Pacho? A tia Lu não tem expressão nenhuma, né? Ah. Ela faz, tipo. Você nunca fez liberação no glúteo? Como não, gente? Já faz... Tanto pano pra dentro da bunda assim, não. Quase não. Eu tô começando a acostumar com o fio dental. Ai, de liberação. É. Cara, onde eu mais preciso a gente ver focando mais é glúteo. Porque eu tenho... dificuldade de desenvolver a parte baixa do glúteo, ali a gota, né? A famosa gota. Isso é muito comum com os homens, né? Os atletas, porque a vida inteira foca em outros grupos musculares, sim, vai mudando de categoria e é o ponto que falha ali, que a gente tem que entrar aí com creme, pra firmeza de pele. Então, assim, eu sempre secava, eu sempre seco muito, então eu vejo que a pele afina, mas eu não tenho uma musculatura empurrando essa pele, entendeu? A musculatura densa como femoral ou quadríceps. Então. Mas por quê? Porque eu não senti ativar durante o treino. Eu tinha dificuldade para ativar por causa de uma musculatura encurtada, né? Exatamente. Então, com o trabalho aqui na liberação, a gente focando nisso, a gente consegue soltar mais essa musculatura e na hora do treino eu consigo atingir mais ela. Então, atingindo, a gente vem treinando, tendo grandes resultados, né? Duas vezes na semana. Né? E, pô, tá sendo... O atleta precisa de uma atenção tá assim, incrível. Na vez, duas vezes na semana... Trabalhando a liberação bem pontual, drenando bem, deixando o corpo livre de retenção, né? A galera não dá certa importância nisso. Tipo, a galera, lógico, importante, dieta, treino e tudo, mas, cara, essas coisas, cara, é sensacional. Eu não deixo de fazer, é nunca mais. É um divisor de águas, pronto. Nossa, sem dúvida. I just
shaken by a world that's so untrue. Every day it's the same, I can never get away. Everything that I say never seems to make a change. Can you feel me now, forsaken, and I don't know what to do. Então é isso, rapaziada, vocês acompanharam aqui a liberação miofascial com a Lu. É um trabalho que eu venho fazendo constantemente, duas vezes por semana, que vem me ajudando muito. Então fechado, mas o dia ainda não acabou. Ainda tenho duas refeições para fazer, agora a gente vai lá para casa e lá a gente troca uma ideia para te falar como que tá essa fase da preparação. Vambora! Então é isso, rapaziada. Dia quase completo agora, saímos da liberação miofascial e, cara, eu tava sonhando com essa refeição aqui o dia inteiro. Arroz, salmão, vegetais, salada. Como é que tá o peso disso aí? Porque, cara, não é muito, né? Como o Pacho falou, você teria uma leve chuvinha no deserto. Vou falar isso, por que que ele disse isso, né? Porque assim, é só 200 gramas de arroz, 200 gramas de salmão, 100 gramas de abobrinha. A gente está usando uma estratégia agora de mais ou menos 4, 5 dias de muito cardio, de carbo muito baixo, sugando mesmo, a gente chama de deserto, né? E hoje está sendo um dia, o único dia, né, da semana que vai ser um carbo mais alto. Aí acredito que agora até na semana da finalização, que só no carb up que eu vou voltar a comer carbo. Que ele disse que vai sugar bastante. Então, hoje, 200 gramas de arroz, 200 de salmão, não é todo dia. Costuma ser clara, costuma ser só alface e tomate também junto. Então é isso, rapaziada. Vou aqui despedir de vocês. Deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal. Que eu tô falando com vocês aqui, eu só consigo olhar pra comida. Então é isso, espero que gostem. Valeu, rapaziada.